aí, viajantes! Eu sou o Irã do Porto das Viagens, bem-vindo aqui de volta ao canal. Esse aqui é o Orlando e essa daqui é a Sara. Hoje, se você quer conhecer uma das vilas que já foi considerada a mais antiga de Portugal, vem com a gente. O nome é Ponte de Lima, fica aqui no norte de Portugal, um lugar muito bonito e vai ser muito interessante. A gente vai tentar comer lá a comida típica, que é o arroz de sarrabulho, vamos ver se vai dar certo. Então vamos lá? Então, pessoal, estamos aqui saindo de Guimarães, indo para a Ponte de Lima. Uma cidade, né, um conselho que fica no distrito de Viana do Castelo, que é fica... norte de Portugal. Fica a uns 60 quilômetros daqui de Guimarães, a gente vai demorar mais ou menos uns 40 minutos até lá. Estamos indo em direção à autoestrada, que é o caminho mais rápido até lá. Essa daqui é uma das autoestradas aqui de Portugal. A autoestrada é uma via rápida, que nem tem no Brasil. Só que Portugal tem uma das 5 melhores malhas viárias do mundo. Essas autoestradas têm um valor bem elevado, né? A gente acabou de passar pelo pedágio, que a gente chama portagem, e eu passei por uma parte que não precisa parar e pegar o ticket para pagar depois. Eu tenho um dispositivozinho, que tá aqui ele, ó, que é o Via Verde, eu acho que é equivalente ao Sem Parar do Brasil, que eu passo direto. Isso inclusive foi uma invenção portuguesa. A gente acabou de chegar aqui a Ponte de Lima, e essa aqui justamente a ponte que dá nome à cidade, sobre o rio Lima, e olha que bonito aqui que é. E aqui é bem conhecido por passar o Caminho de Santiago, pelo Caminho Português, né? E aqui tem até uma estátua aqui, um monumento em homenagem ao caminho. E essa daqui é a Igreja de Santo Antônio da Torre Velha. Foi construída no século XIX. Vamos lá entrar para poder ver. Chegou aqui no Parque do Arnaldo, é um parque urbano aqui, bem próximo à igreja de Santo Antônio da Torre, e olha que lindo, velho. E o parque aqui é bem verde, tem muito passarinho e muitas fontes, velho, muito, muito bonito, sério. Fica aqui bem do lado da ponte. Olha a quantidade de flor, tem de várias cores, rosa, amarelo, branco, muito bonito, velho. O jardim aqui tá muito bem preservado, sério. A gente tá na primavera aqui, olha a quantidade de flor, sério, parece que nasce de todo lugar, velho. Muito, muito bonito.
Muito, muito bonito, velho. Sério. Um dos parques mais bonitos que eu já vim aqui em Portugal, principalmente porque tá na primavera com muita flor. Tá cheio de laranja aqui. Olha a quantidade de laranja que tem aqui. Tem uma espécie de labirinto até conseguir chegar ao centro. E olha que vista. E agora a gente vai procurar algum lugar para comer. Em algumas tascas aqui da cidade, a gente vai procurar algum lugar baratinho. Ou tabernas, né? Parece que aqui tem muitas tabernas. A maioria fica do outro lado da ponte. E a gente vai lá agora. E vamos lá em busca do famoso arroz de sarrabulho, que é a comida mais tradicional daqui da cidade. Vamos ver como é. Então aqui tem prato de peixe, de carne, ó. Tem prato de 9 euros, 10 euros. Essa meia dose aqui serve para uma pessoa e a meia dose serve para uma pessoa e uma dose serve para duas pessoas. A gente pediu uma dose do arroz de sarrabulho, que é esse daqui, que é o típico daqui da de Pão de Lima. E também pedimos umas entradas. E tem muita coisa boa aqui, ó. Eles fazem até meia, só que só faz meia se tiver outra pessoa com um pedido de uma dose. Aí como não tem outro pedido, a gente teve que pedir a dose inteira para poder experimentar o prato. Verde, ele aqui no Minho, ele é servido assim, em amalgas. Cheers. Olha a cor desse vinho. Quando você pede o vinho, ele vem acompanhado do pão. E esse pão é até um pão especial aqui do... É do norte, né, de Portugal? A broa de milho. É bem denso, bem pesado, mas é muito gostoso. É gostoso? Excelente. A gente vai tomar uma sopinha aqui agora, ó. É bem comum aqui em Portugal tomar uma sopa no almoço mesmo. E é muito bom, velho. Essa é muito boa. Essa sopa tem feijão, cenoura, repolho, vários legumes. Gostoso? Olha isso, velho. Então é um arroz aqui com sangue, ó. Muito bom. E vem acompanhado aqui de carne de porco. De vários tipos. Tem rojão, também tem enchidos aqui. Deve ser farinheira, chouriço. Tem uma cara muito boa, velho. Muito bom. Vamos provar aqui agora. Gente, percebe a quantidade que vem em uma dose de comida deles. Aqui em Portugal é sempre bem servido. E eu como sempre na mão dos pratos. Então eu esqueci de falar, mas isso daqui, essa parte aqui é o sangue frito, ó. Então pra quem gosta assim de galinha, a cabidela do Brasil e tal, isso aqui é até bem... Lembra, né? Muita comida. Sério, eu acho que dava pra 4 pessoas fácil aqui essa. Ainda sobrou aqui um pouquinho, ó. Aqui, aqui pra terminar a gente vai tomar um cafezinho aqui, um café. E também vamos dividir um pudim. Tá com a cara muito boa. Olha eu tremendo aqui, ó. Então aqui a conta, que deu 35 euros. Foi um pão, 3 bolinhos de bacalhau, 3 ensóis, 3 sopas, um arroz de sarrabulho, meio litro de vinho tinto verde,
um pudim caseiro e dois cafés. O mais caro aqui foi justamente o arroz sarrabulho, 17 euros. Só que ele servia facilmente 4 pessoas, viu? Eu acho que tá um preço muito bom aqui para 3 pessoas. Vou pagar aqui os 35 euros. O restaurante que a gente comeu foi justamente esse aqui, o Escondidinho. Acho que foi um restaurante muito bom. Fica nessa parte aqui da vila. Bem aqui do lado já é a ponte. É bem localizado e o valor achei bem gostoso. Então a comida tava muito gostosa, gostei muito. Vinha muita coisa mesmo. Eu daria, sei lá, uns 9. Eu também. Gostei. Inclusive a farinheira eu achei de ótima qualidade. Achei que o sabor tava muito bom. O arroz de sabulho também. Não tinha muito gosto, aquele gosto forte de sangue. Mas tipo fígado, sangue frito, essas coisas eu preferi não provar. Eu gostei das entradas, o vinho tava muito bom. Entretanto, o arroz, sangue, não é muito minha praia. E a farinheira tava com gostinho de coco. Não, gente, não! Eu gostei muito do arroz. Tem um sabor muito bom mesmo. E eu recomendaria fácil esse restaurante para quem quer vir aqui em Ponto de Lima. E assim, o vinho, lipetite natural, meninas. Então pega essa dica. E o preço? É, o preço deu menos de 12 euros pra cada, a gente comeu com entrada, comeu muito, tinha muita comida, acho que dava pra comer até mais uma pessoa ali. Foi entrada, prato, sobremesa, café? Não, sobremesa a gente dividiu uma, né, pra 3 pessoas e 2 cafés. Mas mesmo assim, acho que foi um valor bom, né? Bom. E agora é andar sem rumo pela cidade. É. Então a cidade aqui é muito bonita, bem medieval, antiga. Aqui tô na parte mais alta aqui. E olha como é bonito. Né? Considerada durante muito tempo a vila mais antiga de Portugal, Ponte de Lima fica no distrito de Viana do Castelo. E essa daqui é a igreja matriz aqui de Ponte de Lima. Vamos entrar aqui para conhecer ela aqui por dentro. Isso parece mais um mangue, sabe? Do que realmente uma lagoa. Mas bem diferente o passeio aqui.